Cara, é muita água descendo. Eu já estou até imaginando o Guanabara deve estar água. Ali fica muito d'água, as casas já com mais de metro d'água ali. Olha aí, rapaz. Tá maluco? Quer morrer, mano? Doido pra descer na água. Quer filmar, quer ir pro YouTube. Meu irmão, se entrar alguém aí já era. Seu mineiro, se cair aí dentro já era, seu mineiro. Agora tá próximo, eu tenho que ver como foi. Há meia hora já atrás. É mesmo? Nossa. Eu tava pensando, tava lá em casa só imaginando, eu falei, vou lá em Dona Maria lá ver como é que tá lá, cara. Meia hora já atrás, você estava arrebentando tudo, eu tinha com medo de cair, Eu fiquei pensando aqui, cara.